Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base de todas as conquistas. E eu tive que fazer um pequeno ajuste aqui, porque eu comi bola, né? No episódio passado, eu fiz três plantações aqui. E na verdade, eu meio que esqueci realmente da conquista, mas eu achava que era só com comestíveis. Né? Não podia plantar os comestíveis, mas não, é qualquer plantação, tá? Seja ela em jardineira, bloco de horta ou horta hidropônica, tanto faz. Tá? O jogo vai considerar aí a conquista como você como inapto para fazer a conquista, tá? Então eu fiz um pequeno rollback. E o que que eu fiz nesse rollback? Eu assisti o episódio de volta, né? E enquanto eu ia fazendo no episódio, eu fui fazendo de novo, tá? A partir do momento que eu fiz o que eu voltei antes de ter construído as hortas aqui, né? Para não estragar nossas conquistas, né? Acho que só ficou diferente aqui. Eu acho que só aqui que não terminou de construir, né? Essa área aqui não terminou de construir. E só que inverteu, né? Aqui eu consegui jogar água e aqui não terminou de construir, tá? Então nesse episódio aqui que eu vou tentar fazer. Eu vou tentar liberar logo a parte da produção de oxigênio para a gente iniciar logo o processo aqui de chocar os ovos, né? Eu preciso dessa liberar logo aqui essa parte energética aqui. Então o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar esse hidrogênio que eu tenho sobrando aqui para poder fazer essa parte aqui do airlock, né? Deixa eu ativar aqui o auto-engarrafar. Deixa eu colocar a prioridade 10 aqui. Aqui já tá feito já o airlock, só fazer isto aqui. Aqui é só esperar mais um pouco e aqui a gente vai trocar toda essa área aqui. Como aqui essa parte aqui tem muito hidrogênio, eu vou ter que limpar ela, não vai ter jeito. Peraí que eu tô fazendo alguma coisa errada aqui, esse bloco aqui não tem. Ah, não, tá certo. É isso mesmo. Só tem que tirar aqui agora essa célula daqui. Eu espero que o meu oxigênio. Acho que o meu oxigênio vai dar. Desconstruir aqui. Tá desconstruindo aquela célula ali. Vamos começar a fechar aqui. Como o meu hidrogênio já tá aqui embaixo, eu poderia mandar o hidrogênio para baixo. Eu acho que é isso que eu vou fazer. Vocês sabem que eu não gosto, mas aqui vai facilitar muito eu mandar meu hidrogênio para baixo, porque ele já tá embaixo já, tá vendo? O hidrogênio já tá num ponto já legal já pra gente poder trabalhar. Então o que eu vou fazer? Eu só vou fazer. Não, mentira, aqui é bloco. Bloco normal e depois eu troco para bloco. Aqui, primeiro eu vou dividir, né? Opa, tem alguém sufocando. Aonde está sufocando? Ah, está saindo daí já. Colocou ali. Aqui também já pode pôr. Pode desconstruir essa torneira e esta torneira. E aqui eu preciso do airlock aqui do hidrogênio agora, né? Lá, prioridade alta aqui, porque eu parei de produzir oxigênio. Deixa eu ver aqui. Na verdade, eu poderia iniciar já a produção com uma célula. Tá, vamos ver como é que tá o painel de oxigênio aqui. Bom, tá ótimo, né? Tá muito bom. Deixa aberto aqui. Deixa eu fechar, já tá bom de água lá embaixo. Como aqui já tem oxigênio, qual que é o problema do oxigênio em cima aqui? São as bolhas de dióxido de carbono. Eu vou ter que tirar, não vai ter jeito. Vou ter que tirar o daqui de baixo. Então vamos aproveitar esse excedente que a gente tem de energia por enquanto. Esse fio tá ligando tudo ali, vai quebrar muito fácil, né? Poderia separar um outro fio ou ligar isso aqui. Eu vou ter que ligar, não tem jeito, né? Vou ter que
que ligar isso aqui, não vai ter jeito. Esse fio aqui ele já não tá valendo nada aqui pra cima. Então não faz sentido esse fio tá aqui. E vamos colocar prioridade alta aqui na construção dessa parte aqui. Vamos tentar agilizar esse processo antes de precisar se preocupar de fato com o oxigênio. Por enquanto tá de boa, né? Tem bastante oxigênio armazenado aqui, tem bastante hidrogênio armazenado também. Dá pra gente fazer boa parte aí do que a gente tem que fazer sem precisar se preocupar muito. Vamos ver quem chega. Pecuária? Mas é anêmico, mano. Cozinhar, mas é flatulento. Eu vou ter gás natural aqui na base daqui a pouco. Não, vamos pegar a comida. E deixa eu habilitar isso aqui de volta. Eu tinha desabilitado, né, pra produção de lama. Ok, vamos acelerar o jogo. Vamos ver o que, que vai dar. Tá. Vamos começar colocando uma água salgada aqui. Ativar auto-engarrafar. Já copia pra cá também. Mas ele vai jogar 200 kg ali. A gente já troca de água salgada pra água. Quando jogar aqui a gente já troca também. Tem que fazer esse airlock o mais rápido possível. Já troca, já deleta isso aqui. Já faz aqui, que é rápido, mano. Ó, tira aqui água salgada, já coloca água comum. E aqui faltou isso aqui. Claro, né? Claro que ia dar errado. Faltou o bloco ali. Daí que eu deixar de jogar mais uma garrafa. Seca aqui. Chega. Faz o airlock. Oh, caramba. Faz o airlock. Beleza, airlock feito. Agora vamos tirar esse hidrogênio daqui. O mais rápido possível. Puxa pra cá e joga pra cá. E aqui, joga pra cá. E aqui a gente repete o processo. Um aqui. E um aqui. Tudo conectado. Manda pra cá. E manda pra cá. Ai, rapaz, tem toda hora alguém se lascando aí. Aqui a gente tem que fazer o mais rápido possível. Prioridade 9. Fecha aqui. Olha lá, já tá jogando hidrogênio pra cima. Certinho, por enquanto aqui tá tudo certo. Agora a gente vai focar nessa área daqui do meio. Beleza, aqui agora é só esperar, né? Vai ter uma quantidade boa de hidrogênio ali pra manter o sistema funcionando. Então não vai faltar energia, não vai faltar comida. E vai faltar só oxigênio, né? Ó, o oxigênio já tá começando a ficar azul já, tá vendo? Tá sufocando porque eles estão tentando vir construir aqui embaixo, ó. Não precisa que venha construir aqui mais. Eles vão acabar ficando ociosos. Aqui rapidinho vai. Essas rodinhas aqui eu não preciso mais. Desconstruir, desconstruir, desconstruir. Termina rápido isso aqui. E isso aqui também. Preciso ligar uma bomba dessa. Preciso ligar uma. Vou ligar essa aqui, ó. Ah, já tá ligada, é melhor ainda. Porque eu vou fazer o seguinte aqui, eu vou fechar ela. Então o que eu vou fazer? Eu vou construir um bloco aqui e um bloco aqui. Vocês vão entender já já. Já já fica no vácuo aqui. Como é que tá o meu oxigênio? Olha como o oxigênio vai embora rápido, mano. Muito rápido. Certo? Já construí aqui. Então, o que eu tenho aqui? Eu tenho oxigênio ainda aqui. Eu preciso de vácuo. Então eu vou deixar aqui no vácuo agora. Na verdade, com oxigênio funciona. Mas é melhor deixar no vácuo para garantir. Então o que eu vou fazer agora aqui? Eu vou desconstruir esse bloco. Aí vai estar no vácuo aqui dentro.
construiu, beleza? Eu vou até pôr na velocidade lenta pra vocês entenderem melhor. Tá? Aqui tá no vácuo. Então o que acontece? Como a célula, quando ela produzir o oxigênio e o hidrogênio, sempre produz ao mesmo tempo, o hidrogênio sempre é produzido nessa célula e o oxigênio ele pode ser produzido aqui, aqui, aqui ou aqui. Então o que vai acontecer aqui? Vai produzir oxigênio e hidrogênio ao mesmo tempo quando eu habilitar essa bomba aqui de novo. Apesar que aqui eu preciso entrar, né? Será que eu consigo habilitar por aqui? Deixa eu ver se alguém consegue vir fazer esse serviço. Não, não consegue. É só quebrar aqui, ó. Quebra aqui, quebra aqui. Que a água vai continuar travando aqui o caminho, não tem problema. Ó, ele vai habilitar a bomba de volta. Aí, agora tá vindo alguém aqui habilitar a bomba. Ó, aqui já tá caindo já a quantidade de gases. Ó, tá vendo dióxido de carbono como demora pra sair? Ó, ele ligou. Olha lá, olha o que acontece. Apesar que aqui eu tenho hidrogênio na parte de baixo aqui, né? Pera aí, aqui ficou água salgada. Não, tá certo, não passou pra baixo, a água não deixou passar. Tá vendo aqui o hidrogênio ficou preso aqui? A partir do momento que o hidrogênio tá preso aqui, eu construo um bloco aqui, ó, permeável ao ar. O que que vai acontecer? O oxigênio vai vir pra cá e automaticamente a produção vai começar a funcionar sem parar nessa bomba aqui, com o hidrogênio subindo e com o oxigênio vindo para a esquerda. Tá, ele não vai passar para cá porque essa água aqui não vai deixar ele passar. Tá vendo? Tá travado aqui, ó. Aqui vai ficar travado, essa produção aqui tá parada. Enquanto não tiver um bloquinho aqui disponível pro oxigênio vir para cá. Olha lá. E essas duas bombas aqui eu não preciso nem desligar elas. Assim, depois que aqui sair do vácuo, é só eu puxar o gás pra fora de volta. Sem precisar nem desligar. Olha lá a quantidade de oxigênio como diminui rápido. Tem que tomar muito cuidado com as bolhas. Olha lá, pronto. Tá vendo? O oxigênio veio pra esquerda e o hidrogênio tá em cima. Já era, esse sistema aqui ele já não para mais. Esse sistema aqui ele não para mais. Então o que eu vou fazer agora? Vou construir o bloco aqui de volta. Na verdade aqui seria um bloco permeável, né? Seria um bloco permeável aqui e um aqui. Aqui como tem água não tem jeito, tá? Não tem como, não vai passar pra cá o oxigênio. E aqui eu já tenho quanto de oxigênio? Ó, gás. Ó, aqui eu já tenho 34 kg já de oxigênio nesse bloco aqui. E aqui de hidrogênio, 4 kg já. E aqui é só esperar entrar no vácuo. Eu deleto esse bloco aqui de cima e acabou. Tá liberado. Aí todas as outras bombas eu posso depois liberar de uma vez. Falar nisso, eu não construí o fio, né, dessas bombas aqui, né? Por que eu tô fazendo isso? Aqui... aqui, aqui, aqui e aqui. Elas estão com água já? É, mas elas estão desabilitadas. Essas duas aqui não estão desabilitadas. Ó, microgramas já aqui embaixo. Quando aqui embaixo ficar no vácuo, eu já posso liberar esse oxigênio aqui para baixo, construindo o bloco daqui, ó. Sem cano, tô mostrando. Ah tá, faltou cano aqui. Isso sai, isso sai, isso sai. Microgramas aqui, ó. Eu vou começar a preparar aqui o nosso alumínio. Vou fazer aqui umas 2,5 toneladas. Assim que aqui embaixo entrar no vácuo, provavelmente vai entrar no vácuo primeiro aqui embaixo. Tem a impressão.
É, vai entrar no vácuo primeiro aqui embaixo. Olha como gasta energia fazer isso. Cada grama disso aqui tá custando 240 watts. É muito caro energeticamente deixar um ambiente no vácuo. Mas essa aqui é uma das maneiras mais fáceis, tá? Construir vários blocos é demorado. Constrói aqui. Tá vendo? Essa aqui é a maneira mais fácil. Você, uma bomba só, você trava tudo. Deixa o sistema produzindo ali, ó. E aí quando tiver tudo no vácuo, você só libera. Já tem 160 kg de oxigênio aqui. Como é que tá o oxigênio da base? Ó, olha aí. Acho que é brincadeira. Não dura não, mano. Oxigênio é embaçado. Vai que você nem percebe. Deixa eu ver o que tá faltando aqui só. Só falta o vácuo, né? Vamos acelerar. Tem mais de um tipo de gás aqui. Demora um pouco mais, né? Mas tá vendo? Aqui no meio é que importa, ó. Aqui já deve estar entrando em vácuo já, ó. Falei, ó. A bomba praticamente nem puxa mais. Aqui também. Não, aqui ainda tá em miligramas. Aqui tá em micro. Já vai zerar já aqui, ó. Ó, aqui no canto já tá no vácuo, tá vendo? Chega uma hora que o gás se autodeleta. Ele começa a se deletar sozinho, porque a quantidade fica tão baixa. Ó, tá vendo? Já tá entrando em vácuo. Essa bomba aqui já tá parando, ó. Olha lá, ó. Agora é meio... Opa, terminou a pesquisa. Foi energia renovável, né? A pesquisa que foi feita. A última que eu tinha deixado fazendo. Agora, vamos para os trajes, apesar de não poder fazer agora, mas vamos fazer a pesquisa ou a AVAC. AVAC, né? Vamos garantir aí o AVAC. Ó, aqui agora é só uma questão de tempo. Olha lá, tá vendo? Ele começa a se deletar sozinho, o gás, ó. Olha lá, ó. Ele vai sumindo. Olha lá, ele vai sumindo sozinho. Pronto. Tá passando aqui ainda. Esqueci do bloco daqui, ó. Ainda bem que eu tava nesse painel de gás aqui. Aí, pronto. Agora sim. Agora o que eu faço? Construo esse bloco aqui. E a mágica acontece. Na parte de baixo, pelo menos. Vai demorar um pouquinho ainda a parte do hidrogênio. Mas a gente tem hidrogênio armazenado aqui, ó. Tem bastante ainda aqui em cima. Dá pra se manter. Olha lá, liberou o oxigênio pra baixo. O oxigênio toma conta tudo lá embaixo. Olha lá, que beleza. Já começa a soltar oxigênio pra base. Já não vai mais faltar. Aqui eu tô produzindo oxigênio pra 10 duplicantes. Olha como ele espalha rápido. Certo? E agora é só esperar entrar no vácuo aqui em cima, que eu posso liberar esse bloquinho aqui de hidrogênio. Ó, já tá entrando em vácuo aqui, ó. Tá, então quando eu entro em vácuo, já começa a se deletar sozinho o gás, ó. Tá vendo? Não é nem a bomba mais que tá puxando ali, já tá se deletando já. Vamos só esperar finalizar aqui. Ainda tem algumas microgramas aqui. Tem bastante ainda aqui em cima de oxigênio. Mas o importante é que já tá indo oxigênio pra base. Tá, as duas bombas elas conseguem puxar o que essa célula produz, tá? Então essa célula sozinha ela não consegue suprir essas duas bombas, não. Tá, uma hora que vai acabar o oxigênio também. Se eu não começar a produzir mais células, já acaba. Ó, tá deletando já, o oxigênio já sumiu quase todo, só tá faltando só o dióxido de carbono mesmo. Tá vendo? Ele tá se deletando aqui, ó, o gás, ó. Isso aqui sai. E agora eu posso começar a separar as linhas. E a linha mais importante que eu preciso puxar é a dali de baixo. Preciso puxar uma linha pra lá. Vou pegar essa aqui mesmo. Depois qualquer coisa eu troco ela. Essa linha aqui é muito importante. Cabo de alta potência. Cabo não, ponte.
Caramba, não tô podendo construir. Nossa, foi todo o material. E aí, vácuo? Oh, dificuldade. Devagarzinho vai acabando. 19, 18, 17. Se eu não me engano, abaixo de 10 ele se deleta. É isso mesmo, abaixo de 10 ele some sozinho, ele vai sumindo sozinho. Não esquece de desligar as duas bombas superior, tá? Porque as duas bombas superior, elas vão mandar pra cá agora. Vácuo. Ó, vácuo confirmado. Então agora o que eu faço? Mais fácil eu deletar isso aqui, né? Deleta esses dois aqui. Tá mandando pra cá. E inverte agora a tubulação. Que já tá acabando o hidrogênio, já tá começando a faltar já. Será que já tem já pra construir as pontes? Ainda não. Mas eu tava com o mod instalado de construir sem materiais, estranho. Tá no vácuo, tudo certo? Deleta esse bloco. Vai uma escada aqui. E hidrogênio liberado pra cima. Desconstrói isso aqui também. Pra ficar tudo igualzinho, né? E aqui, como tem hidrogênio em cima e oxigênio do lado, eu só vou trocando agora esses daqui, ó. Verifica se tá oxigênio aqui na lateral, tá? Tem que estar oxigênio aqui, mas vai estar com certeza. Terminou a pesquisa? Terminou. Traje. E agora... Aí, agora eu tenho a ponte. Tudo certo? Posso ir ligando as bombas. As células. Liga. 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 Só falta essa aqui. Subiu o oxigênio aqui. Fiz alguma coisa errada. Alguma coisa errei aqui. Desabilita, desabilita. Fiz alguma coisa errada. Para, tem que parar, tem que parar, tem que parar tudo. Para, para, para. Passou alguma coisa errada aqui no sistema. Veio hidrogênio pro lado, não sei porquê. Eu acho que eu soltei muito antes essas células aqui. Devia ter esperado um pouco mais de oxigênio. Aqui tem um problema seríssimo agora, né? Desconecta, desconecta. Meu Deus, até colocar isso aqui de volta no... Fazer de novo o sistema. Deixa eu ver o que tem de bom aqui. Dois ovos de cutia. O oxigênio tava quase voltando. E aí deu zica aqui, ó. Olha só, a gente tem que verificar agora quais são os blocos que estão errados. Tá descendo hidrogênio ali, ó. Não pode. Então esses blocos aqui todos estão errados. Essa porcaria aqui não desligou por quê, mano? Agora tem que mandar pra fora esse oxigênio de novo. E esse hidrogênio. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou mandar por essa mesma bomba aqui. Que é melhor. Nossa, olha onde tá o hidrogênio. E agora...
Agora entrou dióxido de carbono também no sistema, hein? Pra ajudar. Tem que ter dificuldade, né? Se não tiver dificuldade... Aí, agora tem um monte de hidrogênio aqui embaixo de novo. É, não é tanto assim. Mas vou ter que deixar ficar no vácuo de novo. Como é que tá a pressão aqui? Nossa, 8 quilos, eu vou deixar igualar essa pressão. Deixa eu desconstruir aqui, ó. Mais fácil, vai ser mais rápido. Deixa eu abrir aqui também que esse... hidrogênio vai pra cá logo de uma vez, ó. Sobe. Porque já parou a produção. Caramba, viu, mano? Deixa eu fechar aqui de novo. Vou ter que... fechar aqui de novo. Beleza, o hidrogênio conseguiu ir pro lado de lá. Dá uma estouradinha nos tímpanos deles. Mas eu precisava igualar essa pressão aqui, tá muito... É bom dar uma espalhada no oxigênio. Tem que ter alguma coisa errada, né? Se não tiver alguma coisa errada... Peraí, agora tem hidrogênio de novo. Tá miguelando aí? Não. Pode mandar esse hidrogênio pra lá, mano. Preciso fazer esse negócio funcionar de volta. Aí, mano, esse hidrogênio aí. Como é que tá a pressão aqui? 1 quilo. Tá vendo? Tem uma bolha de dióxido de carbono bem aqui, ó. Desconstrói aqui. Constrói esse aqui. Bloco aqui, ó. Parar esses. Não era pra ter acabado. O que aconteceu aqui? Olha, pode fechar já de novo. Já tem o suficiente já. Como é que tá aqui? Vácuo e vácuo. Libera essa bomba. Fazer devagar. Ciclo 36. Deixa eu desabilitar isso aqui por enquanto, que tá gastando a energia que eu não tenho. Como é que tá aqui a pressão de oxigênio? Beleza, dá pra aguentar por enquanto. Ó, o hidrogênio tá chegando ainda, tá vendo? Tem que ter erro, né, mano? Se não tiver erro... Tinha um monte de hidrogênio acumulado. Perdi tudo, né? Vou ter que colocar rodinha, não vai ter jeito, não. E de preferência numa parte alta. Um adaptador aqui. Preciso que isso aqui saia. Preciso tirar isso aqui daqui. Tava tudo tão perfeito. Tá, beleza. Como... Deixa eu ver como é que tá aqui. Nossa, entrou um monte de dióxido de carbono aqui. Eu vou fazer o seguinte. Como eu tô com uma pressão boa de hidrogênio aqui, eu vou liberar só essa bomba aqui, ó. Mesmo... Não, peraí. Desconstrói aqui. Constrói aqui de volta. Isso aqui sai.
abaixo de 90%. 90%. Os lubricantes não tem muito o que fazer mesmo. Prioridade 9. Prioridade 9. E prioridade 9. Esse é o trampo de vocês, mano. Vai lá. Desconstrói aí, beleza. E vamos liberar esse hidrogênio aqui. Mesmo que quebre ali os geradores, eles... Não. Aqui, mano. Desconstrói aqui. Aí, obrigado. Aí, boa. Preciso liberar isso aí. Aí, ok. Vai ajudar a ter energia aí. Qual que é o problema agora aqui? Que eu vou ter que anular todo esse dióxido de carbono que ficou aqui embaixo, né? Não, isso não é um problema de fato. Eu vou liberar essa bomba aqui também. Pera aí, deixa eu só construir um bloco aqui. Eu vou tentar liberar duas. Tá estourando nosso tempo já. E o oxigênio foi, hein? Esperar sair o hidrogênio daqui, não tem jeito para liberar de novo para baixo. E eu vou liberar essa aqui para ter duas produzindo pelo menos. Não, peraí, não libera ainda não. Tem dióxido de carbono aqui. E deleta o dióxido de carbono primeiro. Rapaz, não é fácil não, viu? De fome não tem como. Liberou o dióxido de carbono. Deixa eu ver. Beleza. Desconstruir esses dois blocos. Construir isso aqui de volta. Põe isso aqui de volta. Ok, aqui tá certo. E libera essa bomba. Ele precisa de duas, pelo menos, produzindo. O que está acontecendo com a minha água? Quebrou o cabo aqui, ó. Se não tem... Não tem água, não tem oxigênio. Tá no vácuo? Tá no vácuo. Confere mais uma vez. Tá no vácuo. Libera para a parte de baixo. Liberou a água. Oxigênio aqui, oxigênio aqui. Já faz mais um bloquinho aqui para liberar para baixo o oxigênio. Tem alguém morrendo de fome. É o Paulo. Tudo bem, 900 calorias ainda. Ele só vai construir ali e já volta. Ficando vazio. Vai chegar a água agora. E a gente vai finalizar esse episódio só liberando duas bombas. Ciclo 38. E eu vou abrir essa porta já. Liberou oxigênio, tá indo oxigênio pra base. Paulo, o Pablo, por que ele não tá indo comer? Por causa do alerta amarelo, sério? Ok, beleza. Agora eu tenho duas fontes de oxigênio. Ok, vamos finalizar esse episódio por aqui para não ficar muito grande. Consegui consumir pelo menos todo o hidrogênio daqui, né? E a gente se vê no próximo episódio exatamente desse ponto aqui. Valeu e... Falou!
É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!